Então, relva era boa. Boa. Olha. Calma, o que é que aconteceu? Isto foi fake shot? Foi o quê? Não pares, mano. Da bola aí, oi. Não, Martinho, Martinho. Vai. Que grande acorde. Que gameplay de merda. Mas a comprar NHL, em vez de FIFA, pá, bom. NHL é boa, é fixe, mano. Então, vocês já viram o Jota jogar aquilo? É bom, joguei para cá. Não, nunca vi. Muito fixe. Olha, então tenho de ver se tu dizes. Vou cruzar, vou fazer cruzamento bugado. Continua, Martim. Muito bem. Não. O resto não estou. Eu juro que fui. Não. Não queria, não. Epá, eu faço o meu trabalho, não é? Eu faço o meu trabalho. Não, nunca mais não chuta. Pois, tens fobia da língua. Eu não, eu sei. Se tu fosses meu filho, vou correr. Oh mano, também sou estúpido. Vai. Não, porra. Que é isto? Ai, Jesus. Abajo, Martín, abajo, abajo. ¡Qué pelota! Não sabia, porque dizias-me, estás a ver? É que eu não sei o que é que tu queres que eu faça. Estou aqui para dar curto, tu vais até a linha. Dali. Oh, foi querido. Fogo, estava a passar. Está muito difícil meter na área dos gajos. Fogo. Eu vou ter de diminuir a profundidade para caralho. Profundidade da equipa. É o que eles fazem, só jogam em contra-ataque. Se bem que agora estão a jogar a meio. Temos de aproveitar. Mas sim, mas a maior parte yeah. Faz isso. É pedir não, a bola. Por isso é que nós não conseguimos entrar na área. Estão lá todos. Eles atacam em contra-ataque. Nós temos de passar por 11. Ah, não. Não. Porra! Martim, atenção. Olha, tu estás a brincar. Ai, ai, ai. Estava muito costas. Tu fiz merda. Perdi a cabeça. Porra, isso. Não, puto, tu que pensei este? Anda lá. Bem, já que estamos cá à frente. Porra, tu estou? Olha aí. Tem tempo para passar a bola. Foda-se.
Eu não percebo como é que eles fazem isto. A nossa defesa não é assim. Olha para isto. Passa. Bate isto Olha, passar ou não? triplo X, caralho. O gajo nem passou a bola, nem Não, recepção, não fez foi. nada. Não, puto, tens para Merda. 3 toques na bola, mano. Exato, mas eu tentei fazer triplo X logo para ti. Era porque se calhar estava a direcionar o boneco. Devia ter parado. Bem, este Martinho não dá mesmo nada à equipa, foi o gajo que continua com stamina. Não corres nada, pá. És um lazy. Não vale a pena começarmos a correr à maluca, que temos um médico que vai sempre passar por trás. Eu posso Não passar? corres, mano. Bora. Tu corre, Martinho, corre, Martinho. Corre isso, corre, pronto. Ele já me viu o gajo. O gajo vai andar sempre para trás. Eram os dois. Passou. Top. E o negro? Não bate ninguém. Oh, mano. Essa aqui tá uma barba. É minha. Finalmente! É minha. Ah, não, é tua. Não, também não consegue fazer nada, está rodeado por 4 assim. Peraí. Ah. Another one. Merda, pá. Passa Bora. primeiro, Martim. Tá na pedalada daquele jeito. Foda-se. Isto é incrível, João. Que passe O que é que foi é fazer, mano? este? Tipo, o que é que o lateral foi fazer, mano? Não, eu mandei o lateral correr. A questão é o passe. Sim, mas não para aquela zona. Ai, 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 primo, olha, primo. Não, é sério. Estás fora de jogo? Eu não acredito. Boa. Ah. Ok, boa, Martim. Bem, que autocarro nesta merda. Foda-se. Deixa eu Yeah, meter uma tá bola em então cruzamento. vai. Um early cross, então. Ah, agora já não, né? Tenta ainda. Vai trocando ele. Estás a gozar. Ah, mano, não, é injusto, mano. Isto aí, mano. Não perder para um gajo que tem uma loja de roupa de gajo. Foda-se. Esquece, olha para isto. Foram dois a acompanhar-me. Agora que eu podia, não tinha pedido uma Não, referência, tinha pedido tem lá calma. Não podes começar a jogar mal só porque o jogo está a correr mal.
Não, mano, eu pedi o médio que tinha lá antes, não aquele. Não foi nada do que me pareceu. Combinamos aqui, cruzas para. Temos bem pouca gente na área. Quer dizer, não sei, é o que for. Que não sei, não, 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 não. Passa no X, mano. Mas esta merda, isto é o próprio que vai me prestar merda. Foda-se, não dá para isto, é sério. Não, está insuportável este jogo, mano. Ah, my bad, carrinho na rua. Recebo que não tenha sido bom esse. Achas? Yeah. Oh, filho da puta, mas vai jogar ainda mais tarde. Não, vai voltar para trás. Não, mas ganha. Lucy. Melhor gajo a pedir aqui a bola feito certo. Ai! Ai! Meu Deus! Opa, vou só fazer vermelho que se foda. Isso ajuda em quê? Em matar o gajo? Já perdemos, já estamos a tentar. Não, tipo, levar vermelho, perdes pontuação, perdes o XP. Ah, pois é, vai lá, realmente não seja nada. Tá bom já, eu tenho que ainda ir. Não. Sim, tem que ser. Não, não acabes assim, puto, anda lá. Penso dizias antes. Oh mano, eu tenho que ir para o gasolina no carro e tenho de ir dormir, mano. Gasolina no carro, mas só é meia-noite de domingo. Como é que tens de ir para o gasolina no carro? Pois vá, tu não tens aulas às 9 da manhã. Pois. Vá, faço último então, mas é mesmo outro. Aulas às 9 da manhã. E eu agora no início do jogo vou pôr a pouca profundidade para jogarmos mais em contra-ataque. É para sair? Não ouves nada. Não estava atento. Tá na Disney isso. A melhor francesinha de molho doce. Olha. Ganda jota, pá. Olha, o Chupa Moutinho vai sair do United. Do United? Mano, já já foi triste, gajo. Com certeza. Yeah. Fiz o jogo em 15 joga.
Estava a mandar finesse. Não, tenho de jogar mais simples. Bem, aquela fintinha. Tiki-taka é que é. Aqui é a solução. Puto, que é? Isto é só isto. Estado, tens de jogo, Nossa Senhora. Bem, eu vou baixar a profundidade. Faz isso, faz isso. Aí eu já estava da baixa. Vou meter tipo 20. Não, mano. Tem que ser. Ficar atrás. Não é que nada. Dá para ficar atrás, as coisas. Martim, é isso. Já está, meti 20, 21 e ficar atrás. Já estava tipo 34. Martim? Ainda? Ah, um bocadinho. Pronto. Bora, vamos lá. Fecha certo. Ai, depois eles são bons. Comparar connosco. Yeah, realmente nós temos tido verdade, nós temos. Apanhar de gajos que são mais caros, mas. Dá para dizer. Para não apanharmos com mais do que nada, acho. Não, podes pôr. Não, podes pôr. Bem jogar. Para não apanhar. Para agora não sei. Para... Eu estava a rematar. Olha, foi assim que eu falhei aqui, peraí. Eu tenho uma baliza. Fiz para trás. Ah! Ai, eu não estava. Não estava, senhor árbitro. Não estava. Você é cego. Você definitivamente é cego. Jesus. Ui, linda! Beleza? Ah! Tirante, mano! Ai, é sério? Mas tá bom. Ha! Se já não dá. Finalmente. Boa. Ah, já percebi. Este passo demora boa a entrar, por isso é que não me está a sair nada. Eu preciso ter algum espaço para fazer, senão não vai dar. Fogo, é sério. Bem. Para de parar, bós, puta-se! Eu não fui parar. Vai, vou. Ah. Eu agora também já não tenho atraído os cruzamentos. Dava jeito para estes jogos, mas... Tu, mas não tens cinzenta? Tenho. Ah, então, pronto. Essa aí nunca entraria. Fora de jogo. Pá. Fora de jogo. Não está, não está. Boa, fora de jogo, tá. Olha. Olha, mas olha que marcou. Calma. Ah, ia marcar depois. Então porquê que não marcou? Se me sofrem de gol. Mas estava ali a animação do Elba. Eu não sei. Eu não sei se era sobre isso. Digo-te já. Olha. Ai, Jesus. Vai, Martim. Martim.
Não, como é que não entra? Isso, tira uma bola. Ai, Jesus. Estava a correr a pela tanta linha de passe. E o jogo tira-te a bola. Vai já daqui. Atrás? O que estás a fazer? Que isto, mano? Opa, aí é puto, não, assim não vale a pena. Era uma boa ideia investir no time. Era uma boa ideia, mas. Olha, tá para caralho. Evitaste. O quê? Não, tô... já marquei uns quantos golos Não, assim? é isso. Eu estava ali. Se me puseste a bola, acho que estava. Yes. Ok, devia ter passado para ti. Para lá. Mas também que remate é este? Estavas virado. Gostas, acho. Um bocado. Ali. Foda-se, que merda. Não, mas não posso fazer. Não. Podias fazer grande. Ficaste aí para quê? Aí, ó Borges. Não, não podia ter ido, agora arrependi-me já. Foda-se. Achei que não estava numa boa posição. Foda-se, merda. Que merda. Parece que o jogo foi atualizado hoje, não. Não dá para fazer gol. Foi isso. Red Bull. Já sabia. Já sabia que devia ter montado. Primeiro remate, claro. Que nós tivemos desde há 3 jogos. Incrível. Mano. Melhor tempo. Opa. E deixa a mandar de esquerda e não por cima. Não, foi direito. Foi direito? Foi trivel. Vai embora. Não, não. Falta o senhor árbitro. Ok, eu estou a começar a perceber como é que este passo funciona. Ele não é. É preciso saber usá-lo. E eu estou a começar a perceber. Eu estou alucinado, mano. Eu vivo a vida alucinado. Bem. Porra. Que é tipo, tu perto de ti não podes estar apertado. Porque senão eles tiram-te a bola, ele demora bué a fazer o passe. Passe ao pé, tipo, se o jogador que vai receber está apertado, não tu. Porquê? Eu estava a spamar. Ah, tentei passar ao Martinho. Pô. Tá, mas estamos mais perto de ganhar com este autocarro. Precisamos defender menos também. Foda-se, passa a puta da bola do caralho. Não foi bem, Marta. Tinhas de passar ao gosto. Tinhas de chegar à área? Sim, quando ele estava à tua frente.
Era a mesma linha, só que ele estava à tua frente. E depois era. Atacávamos com Já dois. sabia, já sabia, já sabia desta merda, mano. Ai, Jesus, era tão mal. Olha aí, bora. Pedi mal, pedi mal, pedi mal. Desculpem, desculpem, pedi mal. Vai, meteu lá o punch. Já tinha feito? Já, tranquilo. É, o boneco voltou. Quem Sempre... perdeu a Eu bola nem sei foste porque tu. é que ele foi para o meio, Não mano. fui eu. Não é isso, é que ele foi para o meio, não sei porque é isso. Eu não É pedi. igual. Não pediste o quê? Não... Aí eu não sei Não é trocar. isso, não pedi para ir... Eu não fiz para ele ir para o meio. Mardi? Oh, que bola! Se está a brincar. A bota. É tua, bota, é tua. Era bonita, pá. Era Continua. bonita. Isto aqui era L2 extremo. O que o outro gajo fez nesta situação? Eu não fiz. Fiz R1 ali. Boa, Martim. Não nós, é isso. Passa. Gol. Aí, será gol, não? Bora. Oh, caralho, me foda também, Aldo. Ei, vai estar a correr que nem maluco. Não. É, mano, isto foi só uma merda. Fomos nós que marcámos eles, pelo visto, está a dar-me essa merda. Pá. Outra vez, já sabia. Passa, passa. Bora, gol. Bora! Vamos. Que sorte, eu já sabia que o gajo ia fazer aquilo. Ah, vai fazer outra vez. Não, não, não. Os gajos vão vir para cima. É a nossa oportunidade. Vou ajudar aqui a defender. Fiquem vocês na frente, eu vou ajudar a defender. Olha isso, bom. Agora. Calma. Passa, passa. Laguei. Oh, Bora. caramba. Isto é tão. Olha, eu estou cá atrás, eles não me viram. Olha, para o finesse. Que é isto? Oh, Mano, boa. que é isto, mano? Que é isto, mano? Eu puxei para o pé direito. Oh man, foda-se. Oh man, mas já viram, mano? Nós damos o jogo todo e depois os gajos marcam sempre no fim, mano. Isto é uma merda, mano. Ai, mano, que raiva deste jogo, mano. Estou com uma raiva deste jogo. Este sim, tens razão, foi bem justo. Aí, por mim ainda fazíamos outro, não podemos acabar. Não, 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 já Porque chega, não não, podemos não, acabar eu já. assim. Não, não, eu não posso mesmo, já chega, mano. Já é Não meia-noite, já podemos disse.